Agora já são 6 horas e 3 minutos, o sol tá nascendo. O Bruno, como sempre, comendo. Comendo não, vai preparando o ramo aí. O Betinho, Betinho. Como sempre, dormindo. Dormindo, tirando um cochilo. Eu, como sempre, falando, chato pra caralho. E o sol nascendo lá. O GPS apitou e foi só olhar pro horizonte que o sol já começou a sair. Navegada, resolvemos velejar só com o balão e com a grande. Desligamos o motor, já passamos o Ervino, agora nós estamos entre o Ervino e o começo da Praia Grande aí. A velocidade está variando de 9, 10, 8.5 e assim por diante. O vento está de 12. 12. Até daqui a pouco. Bom, o nosso cozinheiro da vinda tá deitadão. O capitão aí, ó. Fala, velho. Aí, velho. Aí, velho. Como é que é lá em Guaíba? Boa lá em Guaíba. E esse formaço que nem hoje. Parece que não, mas queima, né? Vai, filha da puta! Ali. Ali ele é os remédios. Coelho, Barra do Sul. Nós estamos agora no Través do Ervino. Já? Aqui na frente. Agora o Érico vai lavar a louça. Aqui na frente das tamboretes. Estamos no rumo. Mostra, filma o comandante ali, ó. O negão ali, ó. Botou ele pra trabalhar, o negão ali. Ali atrás. Opa. Graças a Deus, a gente tem mais um negão aqui. Dois negros na tripulação. Que tá trabalhando pra caramba desde a hora que saiu de lá. E o bom é que não precisa dar comida pra ele nem nada. Vai, volta, volta. Pessoal, agora são 16h23, nós estamos passando forte de São Francisco. Estamos quase chegando. Até a próxima. Aí, pessoal, estamos chegando em Joinville, ali a Ilha Redonda. Fala, negão, dá um sorriso aí. Aí, ó, quem tava filmando sou eu. Tá vendo Joinville lá? Estamos chegando. São 18h20, daqui a pouquinho nós estamos lá.